presidente da Sociedade Cearense de Neurologia e Neurocirurgia, Margarida Medeiros, abre as portas do seu consultório para falar sobre a sua profissão e também tirar dúvidas sobre este assunto. É o que nós vamos conferir agora. Acompanhe. Another day marks another way marks a new reason to hide. It's true when you slip. Eu sou Margarida Medeiros, sou neurologista infantil ou neuropediatra. É uma especialidade dentro da área de pediatria que engloba vários tipos de transtorno que estão sendo muito abordados na atualidade. Para você que quer saber sobre essa especialidade ou mesmo quer segui-la, eu sou formada em medicina, eu cursei 6 anos de medicina na Universidade Federal do Ceará. No internato, que é o período final do curso de medicina, eu tive contato com a pediatria e me apaixonei pela pediatria. Decidi fazer a parte de clínica em crianças. Então, eu fiz 2 anos de residência médica no Hospital Geral de Fortaleza, após o encerramento do meu curso médico. Durante a minha residência de pediatria, pude ter contato com vários tipos de especialidade, com a neonatologia, que cuida de bebês recém-nascidos, e outras mais. Só que a neurologia infantil me encantou pelo mundo de patologias e de oportunidades que nos dá no tratamento dessas crianças nos dias de hoje. Então, eu fiz prova para uma nova residência médica na especialidade de neurologia infantil e pude cursar mais 2 anos dessa especialidade no servidor público do estado de São Paulo. E ao término desses 2 anos, eu retornei para Fortaleza, onde pude iniciar minha carreira como neuropediatra. Existe bastante campo para essa carreira, então eu tive várias oportunidades de trabalho. Fiz um concurso médico pelo estado, onde hoje eu sou médica do Hospital Infantil Albert Sabin, que é um hospital que é referência norte e nordeste, e trabalho a nível privado em alguns hospitais particulares da cidade, o Hospital Regional Unimed, o Hospital Antônio Prudente, e aqui no meu consultório, onde eu atendo a minha clientela particular de todos esses anos, onde eu já estou atuando e fazendo algumas subespecializações dentre cursos e congressos durante todo esse período. A profissão de neuropediatra exige muito conhecimento em termos da área clínica e da área neurológica. Abrange vários tipos de patologia, como convulsões, atraso de desenvolvimento, meningites, traumas cranianos. Então, dentro da especialidade, a gente trabalha com urgência, que é aquela criança que chega num estado de convulsão, onde a partir dali ela vai ter um diagnóstico da causa daquela convulsão, se é uma epilepsia, se foi uma convulsão febril, se foi uma convulsão decorrente de algum outro tipo de problema. E existe a parte ambulatorial, a parte de consultório, eletiva, onde a gente atende os vários tipos de queixas, são a cefaleia, os transtornos de aprendizado, aqueles bebês que têm atraso no desenvolvimento, alterações da conformação craniana, crianças que têm um tamanho da cabeça, que é o perímetro cefálico, muito grande ou muito pequeno. Então, dentro da especialidade, a gente aborda uma gama enorme. E normalmente o pediatra encaminha para o neurologista infantil quando ele acha necessária essa avaliação. E hoje é muito comum a gente receber essas crianças de equipes multidisciplinares, terapeutas ocupacionais, psicopedagogos, fonoaudiólogos e fisioterapeutas. Às vezes aquela criança chega a uma equipe multidisciplinar, de onde ela é encaminhada para o neurologista infantil em busca de um diagnóstico de sua patologia. D
dentro da área médica, normalmente o ideal é que a gente esteja sempre se atualizando em congressos e cursos. E na neurologia infantil isso aí é muito importante, porque é uma especialidade onde existem várias descobertas em termos de diagnóstico, de classificação de doenças, de tratamento. Então é muito importante que haja cursos de reciclagem, que hajam vários congressos, congressos brasileiros, congressos muitas vezes até internacionais. Normalmente a gente frequenta 2 a 3 congressos por ano. E inclusive dentro da nossa especialidade, eu sou presidente da Sociedade Cearense de Neurologia, Neurocirurgia, a gente promove vários cursos, várias aulas e a gente ajuda aos colegas dentro das áreas a que mais os interessa, assuntos que mais os interessa, fazerem, terem a oportunidade dessa atualização a nível de cursos, a nível de trazer profissionais de fora com as suas experiências em temas onde eles têm trabalhos publicados em revistas médicas, muitas vezes revistas internacionais. Então, essa atualização de congressos, de leitura e de cursos é fundamental dentro da nossa área. O dia a dia desse profissional é bastante corrido. Varia muito, mas normalmente nós trabalhamos em esquema de sobreaviso nos hospitais, em visitas a pacientes internados ou quando chega alguma emergência onde seja solicitada a nossa avaliação. E a nível de nosso consultório, as agendas são bastante cheias porque a procura é muito grande, ainda existem poucos especialistas nessa área. Existem poucos locais no Brasil onde existe essa residência médica nessa área. Então, normalmente, são pessoas que trabalham bastante, que atendem bastante em seu consultório, porque tem um volume de pacientes que precisam muito grande. No SUS existe uma demanda muito grande, até porque, normalmente, nos interiores não tem esses profissionais, são muito poucos. Aqui em Fortaleza já são poucos. No interior, menos ainda. Então, em termos de Brasil, ainda existem muito poucos profissionais neuropediatras, até porque é uma área de atuação, de especialização recente. Mas a nível de Ceará, Fortaleza, apesar de não serem muitos os especialistas, existem vários e assim, de altíssimo nível, todas pessoas assim, com pós-graduação, pessoas que estão sempre se especializando, pessoas que a gente sempre vê que em busca de conhecimento e de tá procurando o bem-estar dessas crianças que chegam até a gente muitas vezes em situações complicadas. Existem muitas doenças graves, doenças muitas vezes sem cura, onde a gente tem que ter um suporte, não só dessas crianças, como de suas famílias. Eu amo o que eu faço, é uma especialidade incrível, assim, muito, muito interessante, onde a gente tem muito contato com vários tipos de coisas, assim, todo dia, onde a gente tem a oportunidade, muitas vezes, também, de ajudar algumas pessoas, né? Então, eu acho muito interessante, gosto muito do que eu faço, vibro muito com o que eu faço e espero continuar fazendo por muitos anos.